Mabel, acho que você pode ligar o áudio aí. Beleza. Já posso Esperar. começar? Mas esperar, acho que não sei se quantas pessoas já estão aqui participando. Quem faz esse controle é quem? Tem como saber, o João Paulo? Eu acho que sim. Eu não sei como se sabe, não, mas eu acho que É aqui embaixo sim. de participantes, não é isso? Não, mas aí Saiu? só tem três. Então. Não, nessa sala só tem três. O que está assistindo É, nessa externo? sala só vai ficar vocês que vão palestrar. Quem vai assistir, ela vai estar pela plataforma. Aí o controle é separado. E aí, como a gente sabe quem está participando? Dá para saber, João? Quem está assistindo? Alguém aí tá. Onde vocês dois estão assistindo ao mesmo tempo que está repetindo o áudio? Deve ser eu. É, Será que é deixa você? essa aba no mudo. É, eu Não, não estou sou no. não. Ué, peraí então. Mas eu não abri aqui. Ah, sou eu mesmo. Exatamente eu. Quem se melhorou, João Paulo? Tudo ok? Agora sim, sem eco, tudo tranquilo. Beleza. João Paulo, só uma dúvida aqui para quem é novo aqui no Zoom. A Sim. questão da interação entre o pessoal que está na sala do evento, nós aqui, ela é feita via chat ou via áudio? Como é que funciona? Isso daí geralmente um participante, um terceiro, ele faz o que a Madela estava fazendo. Ele assiste separado sem áudio e avisa aqui na sala principal. Então, teria que ver quem queria fazer isso daí. Eu posso fazer o seguinte, João Paulo, se for possível. Eu faço a apresentação do Tarcírio, saio e fico lá só para gerenciar. Eu não posso ficar nas duas coisas? Eu tô voltando a ouvir uma repetição de novo. Eu Madela, dá também. uma olhada. Não, mas não sou eu não, agora não. Está tudo desligado aqui. Eu vou tentar de novo. Todos os áudios cortados. Tô só com essa tela aqui em aberto, não tem mais nenhuma outra sala aberta, viu? Acho que seria interessante ambos só deixarem o Zoom e, no caso do Tarcílio, o slide aberto. E aí, Madela, se você quer fazer esse acompanhamento do chat, experimenta fechar e abrir de novo a tela do evento principal. Às Aqui, vezes o não, modo aí ele de não está funcionando. onde foi? Ah, do evento lá do aonde a gente começou a apresentação, né? Isso, o evento lá no Congresso. Isso, lá na plataforma. Ah, vou fechar. Beleza, já estou vendo que tem Maria Amélia, Maurício, João Sábio, tem uns três ainda. Ok? Vocês não estão ouvindo com o áudio duplicado? Não. Agora não. Também não.
É. Agora sim. Eu vi. Tá duplicado ou não? Tá. Tá, assim. E tem um Deixa. delay também, né? Isso, ele aparece um delay. João Paulo, vou fazer o seguinte: eu vou sair da apresentação aqui geral e vou ficar só nessa. Faço a abertura com o Otacílio e depois eu entro só na outra e saio dessa, tá bom? Eu tô vendo o que mais eu faço aqui. Vamos ver Tá. se vai fazer duplicação do áudio. Parou, né? Parece que Estou sim. ouvindo bem. Ok, então podem começar. Não sei o Agora. que que era, mas podem ir. Posso começar então? Bom dia a todos e a todas. É um prazer, né, estarmos aí, iniciando, né, hoje, assim, o evento específico do programa de pós-graduação, né, em agroecologia. Estamos, né, com o professor Otacílio José Passos Rangel. Vou fazer uma breve apresentação do Otacílio. O Otacílio, né, para que todos conheçam, né, o nosso professor aí do programa do PPGA. Desde o início, né, desde o início que começamos o PPGA, o Otacílio, né, tem a graduação em agronomia pela Universidade, né, Federal aqui do Espírito Santo e fez, né, mestrado e doutorado, né, em Lavras, na área de solos e nutrição de plantas. E tem aí, né, uma experiência vasta, né, dentro da área de manejo de solo, fertilidade do solo, uso de resíduos na agricultura, matéria orgânica do solo. O Tacílio, né, faz parte como membro, né, permanente do nosso programa e está, né, hoje presidindo uma comissão que é editoração de livros e de produtos técnicos e tecnológicos. E assim nós fizemos um convite ao professor Otacílio para estar ministrando, né, esse mini curso, que é muito importante para que vocês tirem todas as dúvidas desses produtos que fazem parte, né, para a conclusão do curso, que agora vocês têm que ter aí, né, além da dissertação, também, né, um produto tecnológico. Então, desejo, né, que vocês aproveitem bastante. Eu vou ficar acompanhando aí junto com vocês e façam as perguntas, vão tirando as dúvidas. É o momento de tirar as dúvidas aí com o professor Otacílio e eu vou encaminhando para ele. Otacílio, seja bem-vindo. Muito obrigada pelo aceite aí desse desafio, final de ano apertado, conturbado, mas, né, sempre solícito aí as nossas solicitações. Obrigado, Madela. Obrigadão. Pessoal, bom dia, né? De novo aqui agradecer o convite feito pela professora Madela para tratar desse tema, né? Quando ela leu ali as minhas formações, né? Não tem nenhuma formação na área de produto tecnológico, nada do tipo. Mas é um tema que ele é transversal, né? A todos os professores que atuam no programa, todos os alunos também, né? Tanto os atuais discentes como os egressos. Tá? Então, assim, é um prazer. Eu vou tentar tratar o tema e mostrar a importância desses produtos tecnológicos, de forma que a gente abra essa discussão, que vocês tenham essa devida noção, né, do quão importantes são esses produtos tecnológicos, até mesmo para o futuro do nosso programa. Tá bom? Então, eu vou aqui, começar a fazer a apresentação. Tá ok? Recebi uma mensagem aqui.
Ok, pessoal, vocês estão aqui, acho que eu só consigo falar com a professora Madela e com o... tentar aqui minimizar, ok. Tenho que me acostumar a mexer no Zoom, né? Nós estamos acostumados a usar o Google Meet para dar aula, mas é uma ferramenta nova e parece ser bem interessante. Bom, pessoal, o título, né? O tema do nosso palestra, do nosso mini curso, é produção técnica tecnológica, os chamados PTTs, né? Definições e importância para avaliação dos programas de pós-graduação. Bom, a professora Madela já me apresentou, né? O meu e-mail de contato está aqui embaixo. Deixa eu mudar aqui. Ok. Pessoal, o roteiro da nossa apresentação, vou tentar abordar um pouco com vocês, antes de entrar no mérito dos produtos técnicos e tecnológicos, um pouquinho do histórico das pós-graduações profissionais, tá? Aqui no nosso país. Algumas diferenças entre cursos profissionais e cursos acadêmicos, e aí sim a gente vai entrar, né, no detalhamento desses produtos tecnológicos, como é que eles entraram, como é que foi a chegada e o começo das avaliações desses produtos tecnológicos através dos grupos de trabalho, dos GTs, que foram criados pela CAPES. Okay? Quais são, dentre os produtos técnicos e tecnológicos que a CAPES elencou, quais deles que, de fato, têm maior impacto na área de ciências agrárias 1? Porque o nosso curso, né, o curso de agroecologia, ele se insere na área de ciências agrárias 1. E depois eu vou entrar aqui na questão dos produtos técnicos e tecnológicos do PPGA, tá? E algumas considerações finais. Tudo bem? Vamos lá, então? Pessoal, isso aqui, ó, é só um breve histórico, né? Um histórico legal, né? Sobre os programas de pós-graduação profissional aqui no Brasil. Por incrível que pareça, a primeira portaria que tratou do tema é de 98, ou seja, lá se vão mais de 30 anos, né? Então, a portaria CAPES 80 de 98, ela dispunha sobre o reconhecimento dos mestrados profissionalizantes. Essa portaria depois ela foi revogada, né, por uma portaria CAPES 2017. Depois teve aí um hiato bem grande, de 21 anos, né? E em 2009 tiveram duas portarias da CAPES, a 7 e a 17, okay? Que dispunham aí sim sobre a criação dos mestrados profissionais no âmbito da CAPES. Tá joia? A portaria 7, depois ela foi revogada pela portaria 17. E a partir daí, então, 2009, foi então que começou a abertura dos APCNs para essas propostas de criação desses cursos profissionais. Bom, essas duas portarias, a portaria de 17, ela foi então revogada em 2017 pela entrada em vigor da portaria CAPES número 131, ok? Que ela revogava a portaria de 2009, porém, ela criava, né, os doutorados profissionais. Então, a partir de 2009, os mestrados, a partir de 2017, os doutorados profissionais. Essa portaria CAPES de 2017, ela foi revogada em 2019, elas sofrem, essas portarias vêm sofrendo alterações. Okay? Alguns aprimoramentos. Hoje, as portarias que estão em vigor, né, tanto na CAPES quanto no MEC, né, na CAPES, a portaria 60, de 2019, tá, e ali ela dispõe sobre os pormenores desses cursos de pós-graduação profissionais, tanto a nível de mestrado quanto de doutorado. E a portaria MEC, número 389, de 2017, que também trata sobre os mestrados e
doutorados profissionais, sobre os programas estrito senso, né, profissionais a nível de mestrado e doutorado. Então, em termos de legislação, hoje nós estamos amparados, né, nessas duas últimas portarias aqui. Tudo bem? Só para ter uma ideia, que essa questão dos mestrados profissionais, ela já vem sendo debatida já há bastante tempo na CAPES. E aqui, eu fiz questão de trazer essa, levantar essa lebre aqui, porque eu vejo muita, a gente que trabalha nos mestrados profissionais, a gente vê muita, às vezes, muita dúvida entre alunos para entender o que é um mestrado profissional e diferenças, né, entre um curso profissional e um curso acadêmico. Então, algumas das diferenças, olha só, os mestrados profissionais, eles são criados para atender problemas, né, ou demandas, problemas práticos ou demandas sociais. O objetivo principal deles é esse, ok? Os mestrados profissionais, os programas de pós-graduação profissionais, eles têm caráter transformador, né, não só da ciência, mas de uma realidade social, do processo produtivo, do estado da técnica vinculado à área onde aquele programa está vinculado. No caso do nosso, na área de Ciências Agrárias 1. No caso aqui, o nosso caso, dos mestrados profissionais, eles têm como foco, né, a inovação e o desenvolvimento tecnológico. No caso também dos programas profissionais, há uma abertura dentro do corpo docente que difere um pouco dos programas acadêmicos, porque o corpo docente desses programas profissionais, eles permitem a participação atuação de profissionais que não estejam vinculados à academia, ao contrário dos mestrados acadêmicos, que todos têm que ser professores com título de doutor. No caso dos cursos profissionais, há essa possibilidade de atuação de profissionais de reconhecido saber técnico. Isso também é extremamente importante e é um diferencial dentro do curso. Inclusive, no nosso programa, nós temos excelentes professores que são profissionais do INCAPE, né? Então, isso traz esse benefício ao programa, porque ele permite essa troca de conhecimento, né? Traz essas pessoas que têm esse know-how. Bom, o perfil do aluno e dos egressos também ele difere bastante entre os programas. Geralmente, nos programas profissionais, o perfil do aluno são pessoas que já estão no mercado de trabalho, em sua grande parte, tá? Ou são pessoas que estão voltando à academia após um período de passagem pelo mercado profissional. E os egressos, né, os alunos que saem, terminam o curso, uma boa parte deles vão atuar de maneira direta no mercado de trabalho. Tá? Bom, também os programas profissionais, eles podem criar turmas fechadas. Nós fizemos uma turma fechada já em parceria com o IFES, mas também tem essa possibilidade de criação de turmas fechadas com empresas, tá? De acordo com a demanda dessas empresas. Isso também é um diferencial. Uma outra diferença está na questão dos trabalhos de conclusão, que não necessariamente precisam ser dissertações, podem ser produtos, né? Podem ser patentes. Então, também a legislação que trata dos programas profissionais, ela dá essa abertura para que o aluno ele conclua o seu curso e mostre algo diferente. E aqui também tem a importância desses produtos técnicos e tecnológicos, eles podem ser usados como o produto final, né, de aprovação do aluno para a obtenção do título. E os programas profissionais, eles são encarados como de impacto social de curto prazo, porque eles atuam de acordo com demandas bastante específicas. Tá? Então, olha aqui, ó, algumas outras diferenças que são
encontradas entre os programas acadêmicos e profissionais, tá? Com relação à orientação, né? No caso dos programas acadêmicos, uma orientação ali seria uma continuação de um processo de iniciação científica. Aí, no caso do mestrado profissional, é uma orientação voltada para a solução de alguns problemas de caráter prático, tá? Com relação às disciplinas, tá? O mestrado acadêmico é muito focado em disciplinas obrigatórias, geralmente ele é mais fechado, ele é menos flexível, enquanto o mestrado profissional, você tem ali uma diversificação de disciplinas, metodologias, instrumentos temáticos de avaliação, tá? É mais flexível. O contexto e a demanda em que os mestrados acadêmicos estão inseridos, tá? Os profissionais, os egressos desses programas, eles visam, geralmente, né, depois que eles saem desses programas de mestrado e doutorado acadêmico, uma grande parte quer entrar, né, nas universidades ou nas empresas de pesquisa. Geralmente são turmas, as turmas abertas, como fluxo contínuo, tá? Enquanto os egressos dos programas profissionais, eles têm de atender a tentar resolver problemas sociais locais, tá? Atuar em empresas e até mesmo em instituições públicas, e com essa possibilidade aqui, ó, de turmas por demanda. Ok? O processo de formação, né, do aluno, tá? No caso aqui dos mestrados acadêmicos, dos programas acadêmicos, é um treinamento individual comum. No caso dos profissionais, aquele programa mais flexível, tá? Como é o caso nosso aqui, nós temos essa flexibilidade de horários, né, de forma a atender o perfil da turma. Os restos programas acadêmicos, futuros pesquisadores e professores. Tá? E no caso do mestrado profissional, a expectativa, né, é que sejam egressos qualificados para uma prática crítica e transformadora de uma realidade local, regional, até mesmo uma realidade nacional, tá? E como resultado dos mestrados, né, o produto final dos programas acadêmicos são dissertações tradicionais, artigos científicos, e no nosso caso pode também ser, a gente adota via de regra essas dissertações, mas também abre a possibilidade para projetos ou produtos técnicos e tecnológicos. Ok? Então, os produtos técnicos e tecnológicos, eles são importantes, tá, para os dois tipos de programas. Né? Tanto para os programas acadêmicos, também há uma exigência, tá, a partir de 2019, mas com relação aos mestrados profissionais, esses produtos técnicos e tecnológicos, eles, além de ser uma exigência com relação à qualificação do programa, na avaliação do programa, também esses produtos, eles são extremamente importantes com relação à formação do aluno. Tá joia? Bom, com base nisso, foram a CAPES, então, ela passou a perceber isso desde 2014, 2015, a importância, então, de passar a inserir esses produtos técnicos e tecnológicos nas avaliações dos programas de pós-graduação. Então, quais foram as premissas, né? Qual foi o ponto de partida que a CAPES ela adotou para a inserção desses produtos nas fichas de avaliação, que vocês sabem que a cada quadriênio os programas de pós-graduação, tanto acadêmico quanto os profissionais, eles são avaliados. Então, a CAPES ela inseriu. Ela partiu do princípio de, né, a inserção dos produtos técnicos e tecnológicos era para quê? Permitia a avaliação, tá, de um maior número de produtos intelectuais de qualidade originados de um programa de pós-graduação. Havia essa necessidade, a CAPES ela identificou isso. Também
essa inserção dos produtos técnicos e tecnológicos visava garantir a melhor caracterização e avaliação dos programas, com o perfil alinhado com a produção técnica e tecnológica, como, por exemplo, os programas profissionais. Ok? Uma das grandes preocupações dos programas profissionais eram os critérios de avaliação, né? A CAPES iria adotar critérios iguais aos programas acadêmicos, e isso, então, agora, acho que na última avaliação, que foi do quadriênio 17-20, tá? Houve essa separação e criação de critérios específicos para os programas profissionais. E aí, sim, a gente vai ver um pouco mais à frente o peso, né, o peso que esses produtos técnicos e tecnológicos têm dentro da avaliação dos programas profissionais. E também a CAPES ela identificou o quê? Que o processo de avaliação, né, ele acaba sendo indutor na formação de recursos humanos e na produção intelectual. Nesse sentido, a avaliação da produção técnica e tecnológica também apresenta em seus objetivos o fomento, né, a iniciativa de produtos de qualidade, permitindo a maior interação com a sociedade e propiciando o melhor desenvolvimento social, econômico, político, tecnológico, dentre outros. Então, com base nisso daqui, a CAPES, então, ela passou a criar grupos de trabalho, okay, com o objetivo de inserir, dentro das avaliações dos programas de pós-graduação, os produtos técnicos. O Google aqui está aqui me respondendo, né, sem eu pedir. Os produtos técnicos e tecnológicos. Tudo bem? Bom. Pessoal, então, com base nisso, com base naquelas premissas, a CAPES criou o GT, o grupo de trabalho chamado de GT Qualis Tecnológico. Tá? Esse GT, né, foi o GT Grupo de Trabalho CAPES número 6, tá, que fez, que desenvolveu um trabalho entre os anos 2015 e 2016. E só para vocês terem uma ideia, a CAPES ela tem as áreas do conhecimento, né, da CAPES. Tem ali são quatro níveis hierárquicos de classificação. Nós temos ali grandes áreas, são as grandes áreas, sub-áreas e especialidades, dentro desse ranqueamento da CAPES. Okay? Ao todo, são a 9 grandes áreas de avaliação, das quais a área de ciências agrárias ela é uma dessas grandes áreas, das 9, só que, ao todo, a CAPES tem 49 áreas de avaliação. Okay? Então, o que que esse GT CAPES, esse GT Qualis Tecnológico, né, lá nos anos 2015, 2016, o que que ele fez, então? Ele fez um levantamento, tá? Fez um levantamento dos 62 produtos técnicos mais importantes dentro das 49 áreas de avaliação da CAPES. Os 62 produtos técnicos mais importantes dessas áreas foram agrupados em quatro eixos principais, que foram, tá, produtos técnicos e tecnológicos gerais, produtos voltados à formação, produtos voltados à divulgação e serviços técnicos. Então, esse aqui foi o pontapé dado lá em 2015, 2016, para uma avaliação, tá, que lá avançou um pouco mais à frente. A gente vai entrar nesse detalhe. E também esse GT, tá, esse grupo de trabalho Qualis Tecnológico, ele criou, então ele levantou esses 62 produtos técnicos e criou critérios de avaliação. Esses critérios de avaliação desses produtos técnicos e tecnológicos, eles são de acordo com a aderência à área
em que o programa se insere, impacto, aplicabilidade, inovação, produção de conhecimento e complexidade. Esses critérios de avaliação, eles estão em vigor até hoje, tá? Até o ano 2020, 2021, os critérios são os mesmos, tá bom? Só para a gente ter uma noção, eu trouxe aqui, para que vocês tenham também conhecimento, como é que é feita essa avaliação, tá? Quais são esses critérios e algumas especificidades desses critérios de avaliação do Qualis tecnológico. Então, está aqui. O que é aderência? Tá? É um critério obrigatório, ou seja, o produto técnico e tecnológico, eles têm que estar o quê? Tem que estar alinhado, tá, a projetos de pesquisa do programa. Ok? Não faz sentido nós publicarmos e criarmos, desenvolvermos produtos técnicos e tecnológicos que sejam fora, né, das linhas. Lembrando que, no caso do PPGA, nós temos aqui duas linhas de pesquisa definidas, né? O potencial de impacto, que é um outro critério de avaliação, visa o quê, ó? Potenciais mudanças causadas pelo produto no ambiente em que está inserido. Ok? Para a sua avaliação, é importante entender o motivo de sua criação do produto, se foi feito por demanda e o foco de aplicação do produto. Nesse caso, deve descrever o quê? A demanda, se ela foi espontânea, contratada ou por concorrência, o objetivo da pesquisa experimental, sem o foco de aplicação inicialmente definido, ou solução de um problema previamente identificado, e a área impactada pela produção. Pessoal, uma outra questão, só eu vou voltar aqui, esses critérios de avaliação, eles são usados pelos avaliadores, aquelas pessoas que fazem avaliação quadrienal dos programas. Tá? Então, para ficar claro para todo mundo, não são os autores que têm que ficar, a princípio, preocupados com esses critérios de avaliação. Esses critérios, eles vão ser usados para quê? Para depois ranquear os produtos técnicos e tecnológicos. Então, isso é feito pelo grupo de avaliação de cada programa. Mas é importante nós termos uma noção. Porque esses critérios, depois eu mostro à frente, eles são usados para quê? Para ranquear os produtos tecnológicos. Os produtos, eles são ranqueados de T1 a T5, ok? E também tem aqueles produtos sem critérios de avaliação, tá? Que não são ranqueados. E, obviamente, quanto melhor o ranqueamento do produto, tá, melhor vai ser a pontuação do programa dentro da ficha de avaliação. Perdão, engasguei. Vamos lá. Área impactada pela produção, técnica ou tecnológica, social, econômica, jurídica, etc. Tá? O terceiro critério de avaliação, questão de aplicabilidade. Grau de facilidade que se pode empregar a produção técnica e tecnológica a fim de atingir seus objetivos específicos. Entende-se que uma produção que possui uma alta aplicabilidade apresentará um potencial de abrangência e replicabilidade elevados. Isso daqui, nós, enquanto autores, né, dos produtos técnicos e tecnológicos, nós temos condições de fazer. E a nossa área, na nossa área, de maneira específica, de ciências agrárias, os nossos produtos, eles têm uma, de acordo com como eles são elaborados, eles têm uma aplicabilidade alta. Tá? Então, na hora que vocês forem elaborar os produtos, ficar atento,
a esses critérios de avaliação, de forma que o seu produto futuramente possa ser melhor ranqueado. Potencial de inovação, esse potencial de inovação, que seria o quarto critério de avaliação dos produtos, pode ser classificado como de alto, médio, baixo e sem inovação, tá? Alto potencial de inovação é o desenvolvimento do produto com base em conhecimento inédito, tá? Médio potencial, combinação de conhecimentos pré-estabelecidos, tá? Baixo teor de inovação, quer dizer, adaptação de conhecimentos já existentes, e sem inovação, meramente ali uma produção técnica, tá? E o quinto critério aqui de avaliação, a complexidade, né? Então, olha só, essa complexidade é uma propriedade associada à diversidade de atores, relações e conhecimentos necessários à elaboração e ao desenvolvimento de produtos técnicos e tecnológicos, tá? Então, existe ali produções também de alta, média e baixa complexidade. O que seria uma produção de alta complexidade? Então, olha só, é o desenvolvimento baseado na sinergia ou associação de diferentes tipos de conhecimento, interação de múltiplos atores, no caso aqui, ó, entende-se como atores, laboratórios, empresas, serviços públicos. Ou seja, uma das formas de você avaliar a complexidade de um produto técnico ou tecnológico é quando ele é desenvolvido por diferentes atores, né? Quando você busca parcerias, isso também é levado em consideração na avaliação, tá? É uma avaliação qualitativa dos produtos técnicos e tecnológicos. A multiplicidade de conhecimento, identificado nas etapas e passos e nas soluções geradas associadas ao produto. Ou seja, aquele produto que ele tem potencial de ser empregado, tá, em diferentes setores, bem como a demanda à resolução de conflitos cognitivos entre os atores partícipes, tá? Produção de média complexidade, resulta da combinação de conhecimentos pré-estabelecidos e estáveis oriundos dos diferentes atores, e produções de baixa complexidade, resulta do desenvolvimento baseado em alterações, adaptações de conhecimento existentes e estabelecido sem necessariamente a participação de diferentes autores. Ou seja, a CAPES está nos mostrando que produtos técnicos e tecnológicos, aqueles que são gerados através da participação de atores, ou a participação de instituições diferentes, tá? E aqui entra instituições de ensino, instituições de pesquisa, instituições que atuam na área de extensão, empresas privadas. Isso é muito bem avaliado e aumenta a complexidade dos produtos, ok? Bom, com base nessa necessidade de inserção dos produtos técnicos e tecnológicos, e também visando um aprimoramento do processo de avaliação dos programas de pós-graduação, a CAPES, então, ela fez um aperfeiçoamento, né, dos processos da ficha de avaliação. E aqui eu não vou entrar nesse mérito de especificar o que é uma ficha de avaliação. Aí temos aqui a professora Madela, o professor Luciano, que já o atual, né, e o antigo coordenador do programa. Mas essa ficha de avaliação, ela é utilizada pelos avaliadores e faz, então, a pontuação geral do programa. Na ficha existem ali os critérios de avaliação, tá? E é feita essa pontuação e no final é dado, tá, com base ali nessa ficha, nesses critérios, é feita então a classificação do programa em níveis, tá? Bom, as fichas de avaliação, tá? Então, os critérios de avaliação da CAPES, a CAPES, ela, ao
alterou, né, a ficha de avaliação, o qualis periódico, tá, ele passou também por um processo de aperfeiçoamento, apesar de não ter sido feita ainda a divulgação, né, já era para ter sido divulgado o novo qualis, isso ainda não ocorreu, isso já, ó, em 2018, okay? Foi criado o qualis livros, foi criado o qualis de produção artística e de eventos, também agora existe a tal da autoavaliação e também, tá, existe o qualis de produtos técnicos e tecnológicos. Os produtos técnicos e tecnológicos, então, passaram, a partir de 2018, né, a CAPES, ela pegou aquele levantamento feito pelos grupos de trabalho anteriores, como aquele grupo de trabalho do qualis tecnológico, apresentou esses resultados para representante das 49 áreas de avaliação da CAPES para tentar mudar o sistema de avaliação. Ok? Então, os produtos técnicos e tecnológicos passaram, tá, entraram nessa nova forma de avaliação dos programas de pós-graduação a partir daquele estudo inicial do GT, tá, 2015-2016. Então, as mudanças e aprimoramentos nas fichas de avaliação dos programas de pós-graduação, eles foram aprovados em dezembro de 2018. E o objetivo qual era? Uma valorização qualitativa dos programas de pós-graduação, né? Pelo que eu pude entender, estudando, para poder trazer aqui para vocês essas informações, a Qualis identificou que o sistema de avaliação vigente até então, ele era muito quantitativo, e às vezes ele era pouco qualitativo, tá? Então, o objetivo dessa mudança implantada em 2018 era uma valorização qualitativa dos programas de pós-graduação, tá? E a motivação principal dessa mudança foi o quê? Melhorar a qualidade de formação dos mestres e doutores, tanto dos programas acadêmicos como dos programas profissionais. Para isso, a CAPES fez, então, uma redução dos quesitos de avaliação. A ficha de avaliação, até então, ela era composta por 5 quesitos de avaliação e passou, então, a conter 3 quesitos de avaliação, tá? Que são os quesitos programa, quesito formação e impacto na sociedade. Bom, pessoal, aqui de maneira bem rápida, tá? O quesito programa, ele avalia o funcionamento, como é que funciona o programa, a estrutura do programa e o planejamento estratégico do programa. O quesito formação, ele avalia a qualidade das teses e dissertações. Também ele avalia a produção intelectual dos professores, dos alunos e também faz uma avaliação dos egressos, tá? E esse impacto na sociedade, ele avalia qual seria o caráter inovador, o que que o programa de pós-graduação, como que ele está contribuindo, tá, com inovações sociais, tá, de caráter social, de caráter econômico, tá? Também esse quesito de impacto social, ele avalia a internacionalização dos programas de pós-graduação e a visibilidade dos programas de pós-graduação. Bom, de maneira bem resumida, isso seria os 3 critérios de avaliação. Uma outra mudança foi que a proposição de uma ficha de avaliação única contendo esses 3 critérios de avaliação, porém, tá, os indicadores de avaliação, eles seriam adaptados, tá,
a cada modalidade, ou seja, você tem a modalidade acadêmica, você tem também a modalidade presencial, super, a modalidade acadêmica e a modalidade profissional. Então, os critérios de avaliação são específicos conforme a modalidade que se encontra o programa, e também os critérios de avaliação são específicos para cada área do conhecimento. Então, no nosso caso, as fichas de avaliação do nosso programa, ela foi elaborada com base no mestrado profissional na área de Ciências Agrárias 1, tá? A ficha é única, cabendo às áreas, né, as áreas do conhecimento, as definições dos indicadores para cada quesito em função da modalidade e das suas especificidades. Isso então já foi feito. Ok? Bom, pessoal, com base também nessa necessidade de aprimoramento, né, dos critérios de avaliação dos programas de pós-graduação, a CAPES criou esse outro grupo de trabalho chamado GT das Produções Técnicas. Tá? Esse grupo de trabalho das produções técnicas, tá? A portaria CAPES, número 171, 2018, tinha como um dos seus objetivos a definição dos produtos técnicos e tecnológicos e das metodologias de avaliação, tá? Considerando todas as áreas de avaliação do Sistema Nacional de Pós-Graduação. Então, esse grupo de trabalho, ele não partiu do zero, tá? Esse GT, esse grupo de trabalho de produção técnica, tá? Aqui tem aqui uma cópia da portaria, tinham aqui profissionais das mais diferentes áreas do conhecimento, tá? E esse grupo de trabalho, ele tinha como missão dar continuidade àquele grupo de trabalho do Qualis Tecnológico, lá de 2015, 2016, tá? Visando identificar os produtos que mais se adequassem à avaliação dos programas de pós-graduação. A gente tem que lembrar que em 2015, 2016, o grupo de trabalho inicial, ele fez um levantamento, tá? E identificou 62 produtos. Ok? Então, olha só, esse grupo de trabalho 2018 era composto por dois membros de cada colegiado, tá? Mais representantes da CAPES. Ou seja, a partir dos 62 produtos identificados pelo grupo de trabalho 2015-2016, eles fizeram uma seleção, tá, dos mais relevantes, tá? E como é que foi feito esse trabalho? Como é que foi feita a seleção entre 62 produtos que já estavam identificados? Foi feita então uma consulta às 49 áreas de avaliação da CAPES, através do que eles chamam aqui de inquérito eletrônico, tá? E dos 62 produtos previamente identificados, foi feita a seleção de 23 produtos técnicos e tecnológicos, com 38 subtipos, tá? E esses 23 produtos técnicos e tecnológicos, então, eles foram estabelecidos e aprovados na reunião, tá? Na 185ª reunião do Conselho Técnico Científico do Ensino Superior da CAPES. Ok? Então, esse grupo de trabalho, chamado de GT, Produção Técnica e Tecnológica, ele fez então esse ranqueamento dos produtos de acordo com o grau de relevância de cada área. De que maneira? Havia a princípio 62 produtos, isso foi feito então uma peneira, uma seleção, caiu para 23 produtos técnicos e tecnológicos. O que que esse grupo de trabalho fez então? Ele designou para que cada área do conhecimento, lembrando que a CAPES tem nove áreas de conhecimento, cada área
conhecimento, poderia selecionar dos 23 produtos, poderia escolher até 10 produtos como aqueles para avaliação, tá, nos programas de pós-graduação. Então, de 23, tá, cada área poderia escolher 10 produtos, tá, para que seriam avaliados durante aquele quadriênio, tá, onde os programas são avaliados. Pessoal, esse aqui, ó, é o documento, é o relatório, tá, do GT, de Produção Técnica e Tecnológica da CAPES. Tá? Esse documento, vocês podem acessar, quem depois tiver mais interesse de esmiuçar esses dados, embaixo tem um link, tá? Ele foi publicado em 2019. Aqui tem todo esse detalhamento de como é que foi feito esse trabalho, tá, de levantamento desses produtos técnicos e tecnológicos, tá bom? Bom, então tá aqui, ó, o GT, né, o grupo de trabalho de produção técnica e tecnológica, ele selecionou 23 produtos, tá, que poderão ser valorizados, tá, pelas diferentes áreas do conhecimento. Então, dos 23 que estão aqui, eu não vou ler todos, tá? Dos 23 que estão aqui, cada área do conhecimento poderia selecionar até 10. Ok? Bom, com base nisso, a área de Ciências Agrárias 1, que é a área do conhecimento onde se insere o programa de pós-graduação em agroecologia, ela selecionou 10 produtos técnicos e tecnológicos, tá, de impacto, e que são considerados nas avaliações dos programas que se inserem na área de Ciências Agrárias 1, que são produto bibliográfico, produto de editoração, ativos de propriedade intelectual, cursos de formação profissional, eventos organizados, registros de software, aplicativo, programa de computador, cultivar e produtos biotecnológicos, base de dados técnico-científico, relatório técnico conclusivo, empresa ou organização social inovadora e produtos de comunicação. Ok? Isso quer dizer o seguinte: qualquer outro produto técnico ou tecnológico que não esteja nesse arcabouço desses 10 produtos relevantes para a área de Ciências Agrárias 1, eles não são contabilizados, não são avaliados, tá, dentro da ficha de avaliação quadrienal do programa. Tá? Então, por isso também a importância de quando o aluno e o professor vão elaborar e vão programar o seu produto técnico e tecnológico, ele tem que estar dentro, tá, tem que se encaixar dentro esses 10 produtos da área de Ciências Agrárias 1. Para isso, tá, eu trouxe aqui uma rápida definição de cada um desses 10 produtos técnicos e tecnológicos, tá? E vocês vão observar que muita coisa do que está dentro desses 10 produtos técnicos e tecnológicos, nós já fazemos, às vezes, sem saber que isso é um produto técnico e tecnológico e que pode ser contabilizado. Tá joia? Então, tá aqui, ó. O que que seria um produto bibliográfico ou produção de editoração? Artigo publicado em revista técnica, tá? Aqui não é revista científica, revista técnica, ou artigo em jornal ou revista de divulgação, organização de livro, catálogo, coletânea e enciclopédia, organização de revistas e anais, incluindo aqui, ó, editoria e corpo editorial, coisas que nós já fazemos, tá? Ativo de propriedade intelectual, patente licenciada à empresa nacional ou internacional e com produto no mercado, patente depositada em parceria com empresas, patente outorgada, concedida e patente depositada, desenvolvimento de processo ou produto patenteável, produtos, processos em sigilo, curso de formação profissional, criação
e docência em atividade de capacitação em diferentes níveis. Organização de atividade de capacitação em diferentes níveis. Tá? Evento organizado, está vendo uma dela? Organização de eventos regionais, nacionais e internacionais associados com áreas de concentração e linhas de pesquisa e atuação do programa, voltados para atender setor da sociedade em que o programa se insere. Registro de software, aplicativo, programa de computador. Está aqui, ó, criação de aplicativos, programa de computador, websites, plataformas digitais, etc., associados com as áreas de concentração. Sempre preocupado com isso, associado com as áreas de concentração e linhas de pesquisa e atuação do programa. Cultivar e produtos biotecnológicos, cultivar com registros publicados em uso pelos agricultores, desenvolvidos em parceria com empresas do agronegócio, efetivamente comprovados pelo CNPJ da empresa. Cultivar com registro publicado no Registro Nacional de Cultivares do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Cultivar lançado em evento, ainda sem publicação de registro. Olha isso aqui, importante. Cultivar desenvolvida, relatar de artigo científico, mas ainda não lançada ou registrada, e produtos biotecnológicos do docente e ou do programa em parceria com o setor privado, com ou sem produto no mercado. Isso aqui nós temos bastante também dentro do PPGA. Base de dados técnicos científicos, ou seja, é base de dados desenvolvida em atendimento de demanda do setor privado, com transferência da informação ao parceiro, desenvolvida pelo programa de pós-graduação, com depósito em ambiente de acesso aberto e depósito de itens em banco de dados técnicos científicos. Tá? Precisa ver, tá, se aquele lançamento, aquele acervo que nós temos no PPGA, tá, de produção intelectual, se ela se enquadra dentro desse critério, dentro desse item 7 aqui, que entra como um produto técnico tecnológico. Relatório técnico conclusivo, processo de gestão, pesquisa de mercado, simulações, cenarização, jogos aplicados, pesquisa de mercado, valorização de tecnologias, modelos de negócio inovador, proposta de ferramenta gerencial e pareceres e notas técnicas sobre vigência, aplicação ou interpretação de normas, empresas ou organização social inovadora, criação de startups ou agtechs, né, incubadoras ou outras organizações de empreendimentos e inovação. E o último aqui, o décimo, produto de comunicação. Produção de programas de mídia em veículos de comunicação, tais como entrevistas, mesas redondas, programas, comentários na mídia, etc., associados com as áreas de concentração, linhas de pesquisa e atuação do programa. Então, dentro da área de ciências agrárias, esses aqui são os 10 produtos técnicos e tecnológicos passíveis de serem pontuados na ficha de avaliação quadrienal do programa. Então, o ideal é que a gente foque, né, os nossos trabalhos para o desenvolvimento de produtos dentro desses 10 tópicos aqui, beleza? E aqui, pessoal, olha só, eu não vou ficar lendo isso para vocês, não, mas essa aqui foi a ficha de avaliação usada no último quadriênio, que foi o quadriênio 2017-2020, para os programas profissionais na área de Ciências Agrárias 1. Lembram lá? Hoje, essas fichas de avaliação, elas têm 3 critérios de avaliação, né? Que avaliam o programa, a formação e o impacto social. Olha só, no item 1 aqui, ó, no item programa, tem aqui subitens, mas olha aqui, tá? Item 1.2, perfil do corpo docente, sua compatibilidade e adequação à proposta do programa. Esse item aqui, ele tem um peso de 35% da nota total do critério 1. E dentro dos 35% aqui, ó,
Tá? Do 100% dessa nota, 30% é o quê? Avaliar o perfil de produção técnica e tecnológica do corpo docente, tá? Por meio da análise do percentual de docentes permanentes do programa que produzem produtos técnicos e tecnológicos nos estratos T1 e T2. A gente vai ver depois o que, que é um produto, tá? T1 e T2. Depois, no item 1.4, que corresponde a 10% da nota total do item do primeiro critério de avaliação. Tá? De novo aqui, ó, geração de produtos técnicos e tecnológicos com caráter inovador e alto impacto. Tá? Segundo critério formação, qualidade de produção intelectual de discentes e egressos, que equivale a 20% do peso total do critério formação. De novo, produção técnica e tecnológica produzida por docentes no quadriênio. E aqui tem aqui, ó, uma quantificação desses produtos técnicos e tecnológicos. Ou seja, nós já estamos no segundo critério de avaliação da ficha, tá? De novo, aqui entrando a importância da produção técnica e tecnológica na avaliação geral do programa, em caráter profissional. Tá joia? Item 2.4, dentro do segundo critério de avaliação, do critério formação, e que equivale a 35% do peso total, tá? Do item 2. De novo, produção total do programa, do PTP, tá? Na forma de produção técnica e tecnológica, livros, capítulos de livro, artigos científicos. De novo aqui, ó, citando mais uma vez a importância, o peso da produção técnica e tecnológica na avaliação final dos programas de pós-graduação profissionais na área de ciências agrárias 1. Beleza? E aqui, ó, são os critérios utilizados na classificação dos produtos técnicos e tecnológicos pela CAPES. Quem faz isso são os avaliadores. Vocês se lembram? Os produtos técnicos e tecnológicos, tá? Existe, assim como ocorre para as revistas científicas, que tem lá o Qualis, né? O Qualis é acadêmico lá das revistas, também existe o Qualis dos produtos técnicos e tecnológicos. Vocês se lembram que desde 2015, 2016, o primeiro grupo de trabalho, que foi o chamado de GT Qualis Tecnológico, ele criou o quê? Os critérios de avaliação: aderência, impacto, aplicabilidade, replicabilidade, inovação e complexidade. Então, dentro desses critérios aqui, ó, os avaliadores vão então. Quando o coordenador do programa, quando ele preenche lá a plataforma Sucupira, e também quando ele preenche lá a base de dados, agora que me fugiu a memória, bom. O coordenador ele lança as informações para avaliação do programa. Depois eu vou lembrar aqui o nome certinho. Ah, o coordenador ele elenca o número X de produtos técnicos e tecnológicos que vão ser avaliados naquele quadriênio. Ou seja, não são todos os produtos que são gerados que serão avaliados. Então, cabe aí ao coordenador, junto ali com a sua equipe de apoio, lançar dentro lá da plataforma de avaliação dos programas quais serão os produtos que a comissão avaliadora vai avaliar dentro daquele quadriênio. Tudo bem? Então, a comissão vai pegar os produtos que foram indicados pela coordenação do programa e vai ranquear de acordo com esses critérios aqui. Ok? Bom, então o que que seria um produto técnico e tecnológico, tá, classificado como
P1 é aquele que tem no total, ele obtém mais de 80 pontos. Tudo bem? T2 são os produtos que têm uma pontuação final entre 70 e 80 pontos. T3, produtos com uma pontuação final de entre 60 e 70 pontos. T4, de 45 a 60 pontos, tá? O T5, de 30 a 45 pontos, e os produtos que não são classificados são aqueles que têm menos de 30 pontos. Esses produtos aqui, eles estão não chamados de TNC, tá? Só que eles não categorizados ou não classificados. Tá joia? Bom, então, de acordo com a qualidade e a adequação dentro desses critérios, os produtos, então, eles vão ser classificados entre P1 e T5. Obviamente que produtos que são classificados nos critérios, nos níveis T1 e T2, têm uma pontuação maior, são melhor avaliados dentro da ficha de avaliação daquele quadriênio. Beleza? Bom, alguém poderia perguntar, mas essa questão, como que eu desenvolvo, né? Já sei a importância dos produtos técnicos e tecnológicos. Como que eu faço para poder desenvolver produtos técnicos e tecnológicos, né? Pessoal, dentro da área de ciências agrárias, esses produtos técnicos e tecnológicos, eles já são publicados há muitas décadas. Então, você encontra, com outros nomes, obviamente, você encontra produtos técnicos e tecnológicos publicados nas mais diferentes plataformas, nos mais diferentes formatos. Então, por exemplo, se você for no site da Embrapa, você encontra lá, né, de maneira gratuita, a série de publicações da Embrapa. Então, tem lá, ó, circular técnica, comunicação técnica, a série de documentos, boletins de pesquisa e desenvolvimento na área de ciências agrárias 1. Obviamente que essa produção técnica e tecnológica, dentro daqueles 10 tipos que são avaliados na área de ciências agrárias 1, isso aqui entra dentro de um daqueles critérios. Mas isso já existe. Então, vocês têm essa ideia de como elaborar esses produtos técnicos. Se a gente for para o site do Incapé, também a gente vai encontrar no site do Incapé produção técnica e tecnológica, né? Em sua grande parte, de acesso aberto. Então, tem lá, você tem boletins técnicos, também você tem comunicado técnico, tem livros de acesso. De acesso aberto, né? Então, essa produção técnica e tecnológica, ela já existe, tá, há muito tempo, e ela passou a ter um peso maior, tá, a partir de 2019, quando a CAPES, então, ela visualizou a importância, principalmente para os programas profissionais, dessa produção técnica e tecnológica em termos de a divulgação de conhecimento, divulgação de tecnologia. Joia? Bom, com base nisso, o PPGA, o nosso programa de pós-graduação, já em 2019, ele criou aqui, ó, uma comissão chamada de Comissão Permanente de Editoração de livros e produtos técnicos, tá? Do PPGA, tá? Em 2019, em 2020, houve então aqui a chegada de novos colegas, né? Hoje, a comissão, ela é composta aqui por nove colegas. Temos aqui professores, temos aqui também a participação de técnicos administrativos. E essa comissão, ela tem como um dos objetivos dela fomentar, né, e auxiliar tanto os alunos como os professores
na publicação desses produtos técnicos e tecnológicos. Ou seja, o PPGA, vocês veem que a CAPES ela implementou essa mudança nos critérios de avaliação em 2019. No mesmo ano, tá? No mesmo ano, o PPGA ele já se adequou a essa alteração dos critérios de avaliação e já criou a sua comissão permanente, tá? De editoração, tanto de livros como de produtos. Tá? E isso é extremamente interessante. Tá? Não sei se todos os outros programas de pós-graduação do IFES se tem uma comissão com o um perfil semelhante ao do nosso. Beleza? Bom, e eu acho que uma boa parte dos nossos alunos já conhecem, né, que dentro da página do PPGA, já tem lá alguns documentos norteadores com relação à publicação dos produtos tecnológicos. Tá? Então, quando vocês entram na página do programa, na aba aqui, na aba documentos, né, à esquerda da página do programa, vocês cliquem documento depois, produto tecnológico. Aqui, ó, tem algumas orientações, isso foi alterado, foi modificado no último ano, tá? Algumas orientações aos autores e também alguns templates, alguns modelos de produtos tecnológicos, boletins técnicos, comunicados técnicos e manuais técnicos, ok? Então, e aqui existe o arquivo em modelo em extensão PDF, também o arquivo editável, já com toda a formatação. Isso com a ideia é facilitar o trabalho de vocês. Tudo bem? Os produtos técnicos e tecnológicos nossos não precisam ficar limitados ao que está aqui. O que está aqui é o quê? Nós estamos dando estamos mostrando as possibilidades. Isso não inibe ninguém de propor algo novo, mas desde que se enquadre naquelas 10 áreas. Aqueles 10 modelos ou tipos de produtos técnicos e tecnológicos avaliados na área de ciências agrárias 1. Tudo bem? E depois, se quiser ter uma ideia do que já foi publicado de produção técnica e tecnológica no PPGA, é só clicar lá dentro, né, na página do programa. Clica lá em produção intelectual, vocês vão encontrar as abas aqui, ó, boletim técnico, comunicado técnico, e aqui, ó, outros produtos tecnológicos, tem também os livros também, e além, obviamente, as dissertações que já foram defendidas. Joia? Bom, isso aqui, ó, alguns exemplos, né, de alguns produtos técnicos e tecnológicos que já foram publicados por alunos e professores do PPGA, tá? E a ideia, como falou a professora Madela no começo, né, do minicurso, hoje os alunos eles são obrigados, né, a essa obrigatoriedade na defesa da sua dissertação, também tem que haver uma entrega de um produto tecnológico. É uma exigência do programa, tá? É a publicação de um produto tecnológico. Então, as ferramentas existem, a importância, tá? Do produto técnico e tecnológico para avaliação do nosso programa. Eu acho que os atuais alunos, quem está no curso hoje, também os egressos do programa, querem participar e querem fazer parte de um programa que é bem avaliado, que tem uma nota boa na CAPES, e para que nós sejamos bem avaliados, um dos critérios, a gente acabei de mostrar aqui para vocês, tá? Dentro da ficha de avaliação do nosso programa, essa produção técnica e tecnológica ela tem um peso considerável. Tá ok? Então, olha só, algumas considerações finais,
né? O que eu pude entender é o seguinte, que a produção técnica, né, é mais do que esse produtivismo bibliográfico, passa a ganhar mais significância, ganha mais importância, uma vez que ela agora ela está sendo qualificada, tá? E indica contribuições à sociedade de forma igualmente expressiva. E às vezes, pessoal, esses produtos técnicos e tecnológicos, eles são mais informativos à sociedade do que livros e artigos, tá? A produção técnica é elemento essencial para a avaliação do impacto social, científico e econômico dos programas de pós-graduação, com destaque para os programas de pós-graduação na modalidade profissional. E existem há produtos técnicos que têm impactos de diferentes ordens, econômica, social, política, cultural. Às vezes, como eu disse antes, muitos, eu falei aqui antes com vocês, o impacto desses produtos ele é muito superior ao de artigo científico, mesmo quando os artigos científicos eles são publicados em periódicos de forte índice de fator de impacto. Isso aqui não é, não estou falando da não necessidade e importância dos artigos científicos, muito, muito pelo contrário. Há esse casamento, tá? Tanto a produção dos artigos científicos, ele visa o quê? Ele visa a divulgação do programa no meio acadêmico, no meio científico. E essa divulgação através de artigos científicos já se dá em escala nacional, mas também em escala internacional. Porém, os produtos técnicos e tecnológicos, ele tem uma finalidade e um objetivo, às vezes ele atende a um público-alvo de maneira mais direta, tá? A informação passada ali, ela é mais, às vezes, ela é mais fácil de ser entendida, tá? Então, assim, a possibilidade de você atingir um público-alvo, né, alunos de graduação, né, extensionistas, profissionais que estão em empresas, produtores, assim por diante, esses produtos técnicos e tecnológicos têm esse perfil, tá, de informação direta e de chegar mais fácil a diferentes públicos. Bom, pessoal, era isso, tá? Eu agradeço aí pela atenção, pela paciência de vocês. Eu tinha falado com a professora Madela que não ia demorar muito mais de uma hora. Demorou 1 hora, 1 hora e 10. Eu acho que está razoável, tá? Muito obrigado aí pelo convite, né, a participar do evento. Parabéns aí aos organizadores, parabéns aí ao programa. Tacílio, Oi. está me ouvindo? Beleza. Parabéns aí pela sua apresentação, muito esclarecedora. Depois você me passa que eu vou ter que fazer um curso disso, tá? Bom, eu estou aqui acompanhando, não, ninguém fez nenhuma pergunta, mas eu acho que o povo está meio perdido por enquanto. Mas eu queria que você esclarecesse, né, como presidente da comissão de editoração dos livros, né, e dos produtos tecnológicos do PPGA, a partir do momento, né, que o aluno, junto com o professor, você está me ouvindo? Estou ouvindo. Então, a partir do momento que o aluno junto com o professor, né, decidirem lá, por exemplo, um desses produtos técnicos e tecnológicos, vamos supor que seja comunicado técnico, boletim, quais são os trâmites que ele tem que passar para que ele possa, esse produto possa ser publicado, que tenha lá o ISBN, que eu sei que a editora agora Edifes, né, tem também, né? O DOI. Então, você poderia estar explicando para a gente, passando essas informações? Sim, Madela. Eu até, a princípio, até pensei em abordar esse tema, mas eu achei que ia ficar uma coisa extremamente formatadora dos produtos, né? Eu disse, né, que lá dentro dentro da página
programa, quando o aluno acessa lá a aba Documentos, tem aquelas orientações, né, aos autores sobre a publicação dos produtos tecnológicos. E existem alguns critérios, alguns fatores que são obrigatórios de conter nesses produtos tecnológicos. Então, por exemplo, quando o aluno publica um boletim técnico, é obrigatório ele possuir o ISBN, é obrigatório ele possuir o selo EDIFES acadêmico, tá? Tanto o ISBN quanto o selo EDIFES acadêmico, isso é emitido pela editora, pelo EDIFES, tá? O trâmite é extremamente simples, tá? Não há nenhuma dificuldade com relação a isso. E dentro daquele documento, daquelas orientações, tem lá um passo a passo de como é que o aluno entra em contato com a editora e como que ele o que que ele precisa ter em mãos para solicitar tanto o ISBN, tá, como o selo EDIFES acadêmico. Por que isso? Tá? Isso é a presença de um selo de uma editora no produto e do ISBN, na hora da avaliação, né, da qualificação do produto, ser levado em consideração pela equipe avaliadora, né, da CAPES, dentro daquele quadriênio. Então, isso é uma exigência. Tá? No caso dos comunicados técnicos, também é exigido que ele tenha ISBN e também tem que ter o selo EDIFES acadêmico. A diferença é que, no caso do boletim técnico, ele também precisa ter uma ficha catalográfica, enquanto os comunicados técnicos não há essa exigência de ficha catalográfica. Essa ficha quem faz é a biblioteca do campus. Também, dentro daquele documento lá, orientações, também tem lá como é que o aluno faz a pedir essa ficha catalográfica. No caso em que ele vai publicar um boletim técnico. A ficha catalográfica, eu acho que o aluno até tem um pouco mais de facilidade, porque ele precisa também pedir a ficha, né, ao término, depois que ele defende o seu trabalho, que defende a sua dissertação, ele vai ter que pedir a ficha à biblioteca. Mas também é uma coisa extremamente tranquila, é tudo feito via e-mail. O contato com a editora, com o EDIFES, é feito por e-mail. Contato com a biblioteca do campus é feito via e-mail, tá? Só uma questão ligada ao ISBN é o seguinte: quando o aluno, ou então o professor, né, o autor de correspondência, entra em contato com a editora e solicita o ISBN, é gerado um boleto, tá? Tem que pagar uma taxinha, mas acho que era 20 e poucos reais, tá? Não é nenhum absurdo, eu acho que era isso, R$ 20, R$ 21. Então, assim, a editora, ela te emite esse boleto, ok? Você paga, depois é aconselhável você remeter esse boleto pago de volta por e-mail para a editora. Passa ali uns 2, 3 dias, ela te devolve o ISBN por e-mail, tá? Mas dentro daquelas orientações, dentro lá da página do programa, aba Documentos, orientações, tem essa explicação, tá bom? Porque E assim. assim, é tudo muito muito tranquilo. Também, olha só, uma outra questão também. Quando o produto, o aluno, ele também pode, ao longo do curso, também ele pode desenvolver esses produtos técnicos e tecnológicos, tá? Obrigatoriamente vai ter que sair um produto da sua dissertação, mas às vezes ao longo do curso, quando ele faz algumas disciplinas, pode gerar algum tipo de produto técnico ou tecnológico. Em caso de produtos que são oriundos de disciplinas, quando ele é encaminhado, tá? Todo produto para ser publicado tem que ser encaminhado à comissão de editoração,
Aí, quando ele não é oriundo da dissertação do aluno, ele passa por uma avaliação. Então, pelo menos aí, dois profissionais, né, vão avaliar esse produto, assim como é feito com qualquer artigo científico, tem que ter esse critério, né? Então, é feita uma avaliação para ver o mérito científico desses produtos. Tá joia? Ótimo, é isso aí. Algumas dúvidas que eles têm, por isso que eu pedi para você dar uma reforçada. Bom, a Maria Amélia, ela fez a seguinte pergunta: como decidir entre o boletim técnico e o comunicado técnico? Aí é uma questão, Maria, de tipo de trabalho, né? O boletim técnico, ele é mais. Quando vocês abrem lá os templates, vão observar que o boletim técnico ele tem um formato mais acadêmico. Enquanto o comunicado técnico, ele é de respostas. É uma informação mais rápida, ele é mais curto, né? Enquanto o boletim, ele é mais explicativo, ele é mais elaborado, tem mais informações, e o comunicado é mais direto. Então, isso vai muito do público que você quer alcançar e também do tipo de informação que você quer publicar. Tá? Algumas informações, elas se adequam mais a publicação como boletim, outras como comunicado. Isso não tem nada a ver com a qualidade do produto. Tá? O fato dele ser boletim, dele ser comunicado, ambos se enquadram como produto técnico e tecnológico. Tá? Não existe diferenciação de qualidade, tá? Eles se enquadram no mesmo critério, tá? Só muda o público-alvo, talvez, a forma de passar informação. No caso do boletim, uma elaboração melhor, no caso do comunicado, algo um pouco mais direto. Isso vai muito também, né? De como que o professor e o aluno, como que eles vão definir o formato que eles vão publicar o produto. Eu sugiro que vocês deem uma olhada naqueles templates que tem lá dentro da página do programa e também deem uma olhada em outros produtos que já foram publicados, tanto boletins, tem também lá os comunicados, tem manuais técnicos, olhando, vocês têm uma noção geral do que é cada um. Ok, Tarcílio. Por enquanto a gente não tem nenhuma pergunta, mas eu vou te fazer uma. São dúvidas que já surgiram e de repente eles já esqueceram. Sobre a cultivar, fala para a gente um pouquinho como fazer esse registro da cultivar. Você poderia nos informar? Adelaide, você me aperta. Eu não é uma coisa com a qual eu trabalho, né? Eu não trabalho com a parte de genética, nem de melhoramento. Eu acredito, aí a professora Monique, a professora Ana Paula, tem esse trâmite, nessa tramitação. Mas é algo que você faz dentro Ana do. Paula está rindo aqui, ó. Está rindo, né? Dentro do Ministério da Agricultura, mas não sei se vocês perceberam, não há a necessidade para constar como produto tecnológico, não há a obrigatoriedade da cultivar estar registrada no mapa, não. Tá? Ela pode ser apresentada no Congresso, num simpósio. Tem que ter uma comprovação de que você desenvolveu aquele trabalho, mas não obrigatoriamente ela deve estar registrada no mapa para constar como produto técnico e tecnológico. Muito bem, respondeu, tá vendo?
Você quer fazer mais alguma consideração? Tassira, estou esperando se alguém pergunta aqui. Nós estamos lá com a Ana Paula, que está falando que é isso mesmo. Você respondeu aí, viu? É, o Sávio te agradece aqui, fala que foi excelente a apresentação. É, a Maria Amélia agradece também. Bom, são esses os comentários. Os alunos são tímidos, né? Tem quantos aí, Madela? Quantos participantes aí? Aí não dá para saber não, Tassira. Aí eu não descobri como é que vê isso, não. Depois a gente aprende. Eu só sei quem está aqui nos comentários. Bom, você quer fazer mais algum comentário? Não, eu queria colocar que, assim, nós aqui no programa 2019, o professor Luciano participando dessas reuniões, desses seminários de meio termo, Madela, não sei se eu estou correto. Então, ele já nos trouxe, essa necessidade da implantação desses produtos técnicos e tecnológicos. Nós tentamos elaborar dentro das nossas possibilidades, até porque ninguém, ao contrário do que eu acabei de mostrar, a Embrapa, o Incapé, tem lá um setor exclusivo que trata sobre editoração. Nós ainda não chegamos nesse know-how, né? Mas se tiver alunos que têm essa expertise de desenvolver esses templates em formatos, às vezes, mais elaborados, de forma a melhorar o aspecto visual, quiser fazer algo diferente, vai ser extremamente bem-vindo. Okay? Então, assim, a ideia é que a gente agora, até mesmo com esse retorno, né, próximo ano aí das atividades presenciais dentro do mestrado, que a gente aprimore a nossa ferramenta editorial com pessoas que possam contribuir, né, porque esses produtos, aqui no caso, esses produtos escritos, eles têm que ter um apelo visual muito bom. Né, acho que um dos grandes segredos do sucesso, né, da divulgação da Embrapa e do Incapé, essa capacidade que eles têm de publicar esses materiais em diferentes modelos, mas que atinge públicos os mais variados possíveis. Uma outra questão é que o PPGA, então, desde 2019, ele já deu esse salto. Então, a gente já vem fazendo isso, né, desde quando a CAPES implantou os produtos técnicos e tecnológicos como critério de avaliação. A gente não ficou parado, a gente já começou. Então, cabe aí agora, né, aos nossos discentes, aos professores também, é que a gente aumente essa publicação desses produtos e desenvolva também outras, né, dentro daqueles 10 aqueles 10 produtos que a gente possa publicar e dar publicidade a mais produtos técnicos e tecnológicos. Ok, Otacílio. Aí nós temos agradecimentos aqui, ó. José Carlos agradece, parabeniza. Professor Maurício também. O Sapo já fala assim, rumo ao doutorado, né? O Guilherme fala aqui, ó. Estou aqui, está avisando que está aqui. E a Ana Paula faz o seguinte comentário, né? Em termos de impacto acadêmico, tem algum que o produto contaria mais para o programa? Não, porque na verdade eles são, pelo que eu entendi, né, dentro dos critérios de avaliação da CAPES, eles fazem aquele ranqueamento. Né? Então, o coordenador, quando ele preenche lá, Manuela, me ajuda aí, qual é o banco de dados? Sucupira. É Sucupira mesmo, né? Sucupira. Então, quando ele preenche a Sucupira para fins de avaliação quadrienal, acho que ele precisa escolher alguns
algumas dissertações, alguns produtos que serão avaliados. E aí, os avaliadores escolhidos dentro da área de ciências agrárias é que vão ranquear. Então, existem critérios para isso, mas eu acho que não teria, né, dentre aqueles 10 produtos da área de ciências agrárias 1, não encontrei nada que dissesse que há pesos diferentes entre eles, não. Bom, o Luciano saberia responder com mais, né, certeza aí do que eu. Mas o pouco que eu participei esse ano com o Luciano para fazer esse ranqueamento, não vimos também pontuação que diferencia um produto tecnológico que é mais avaliado ou não. Mas você disse hoje na sua palestra aí que aqueles critérios, né, que provavelmente os avaliadores vão observar esses critérios. E isso fica a critério, né, da coordenação, estabelecer, né, a partir desses produtos técnicos e tecnológicos, se tem aderência, se tem potencial de impacto, né, se tem aplicabilidade, potencial de inovação, complexibilidade, quer dizer, esses fatores aí que provavelmente vão nortear se aquele produto ele tem maior pontuação ou não, né, que é aqueles pontos que você já disse. Isso aí. Bom, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. A Marina fala que é um show. Está com saudade da sua aula. Pode vir. Pode voltar, Marina. Priscila comenta, né? Professora Tassires, sempre didático, tem suas informações, ótima explicação. Graziele também fala das ótimas explicações. Enfim, Tassires, todos te parabenizam aqui, eu também. Muito obrigada, gente, por ter aí aceito o convite. Obrigado aí pelas palavras. Estudado aí bastante em relação, né, à legislação, né, às normas da CAPES, que estão nos direcionando aí para que a gente possa ser avaliado e tenha bons resultados aí, né? Então, te agradeço imensamente aí. Obrigado, Mabel. Obrigado a todo mundo. Um abraço. Simone fala aqui também, te parabeniza, tá bom? Obrigado, Simone. Obrigado a todos aí, professor Maurício, professor Sávio, professora Ana Paula, que estão aí. Monique também, Monique está aí, obrigado. Fala aqui, te parabeniza, Maurício. A gente agradece imensamente aí e a gente encerra aí. Um bom dia. Lembrando que hoje à tarde, né, nós temos aí a mesa redonda com os egressos. Os egressos que vão estar participando hoje é o Rafael Nunes de Almeida, a Vanessa, né, César Dian e o Vinícius Rodrigues Ferreira, que vão estar falando da sua pesquisa e da sua experiência de vida pós, né, mestrado em agroecologia. Então, não perca a partir de 2 horas. Eu vou passar o link para vocês através, né, vocês podem entrar. Aquele passo a passo que o Sábio passou aí, que eu encaminhei para vocês. E aí vocês entram lá, a gente vai estar abrindo a sala 1h30 mais ou menos, vocês dão uma entrada para ver se está tudo ok, tá bom? Um abraço, até a tarde, 1h30 aí, beleza?